Aí, spoilerzinho pra vocês que ninguém é de ferro, né? Frieza! Frieza! Por que você matou o Kuriri? Esquece! Caraco! Nando de cá, Júnior Caldeirão, lançamento daqui 2 dias, uma música top demais, vai ser hit. Eu participei no clipe, vai ser demais. Quero todo mundo assistir essa música e curtir. E bora com tudo, Nando de cá, Júnior, os estamos juntos. Frieza! Por que você matou o Kuriri? Não sei por que matou o Kuriri. Esquece! Nós! Hoje é seu dia, você tá de parabéns. Hoje é seu dia, você tá de parabéns. Dia que dá nota 10, mas tu merece nota 100. Dia que dá nota 10, mas tu merece nota 100. Dia que dá nota 10, mas tu merece nota 100. Dia que dá nota 10. Hoje é seu dia, você tá de parabéns. Hoje é seu dia, você tá de parabéns. Ia te dar nota 10, mas tu merece nota 100. Ia te dar nota 10, mas tu merece nota 100. Ia te dar nota 10, mas tu merece nota 100. Ia te dar nota 10, mas tu merece nota 100. G
noite toda. Vai pagar bebida, mas na hora de ir embora vai sumir com as amigas. Banca ela a noite toda. Vai pagar bebida, mas na hora de ir embora vai sumir com as amigas. Ali babá, ali babá. Ela conheceu mais um otário pra bancar. Ali, banca ela a noite toda. Vai pagar bebida, mas na hora de ir embora vai sumir com as amigas. Banca ela a noite toda. Vai pagar bebida, mas na hora de ir embora vai sumir com as amigas. Ali babá.